vida e a próxima previsão. A desfaz e o camuflado de dor. Joder, você que fez parada no meu peito. Como algo que eu não quero expor no desejo. E agora tenho paz. Ao vão olhar pra ti. Tem uma sombra do passado. Vai me assombrar. Da ideia que o Akan teve, que tinha de começar a banda aqui, que ele veio de outro estado e tal. É, no caso eu vim de outro estado e já tinha um projeto lá, só que não consegui ficar longe, porque eu, no meio do rock assim, da galera. Aí surgiu uma ideia, encontrei o Lucas aí, resolvemos fazer um som maneiro, e fomos encontrando um a um. A princípio ele veio com a ideia de fazer um som próprio, porque lá a banda dele era cover de dessas bandas que ele tem muita influência, que também tem, então isso uniu mais a galera pra formar esse gênero que todo mundo tem em comum. Então, isso pra você, que poderia ser sua revolta, man. Não era na palma que eu tenho a te dizer. Nós tínhamos abandonado, mas eu não louco naquele mesmo ato. Me jogou no fundo do poço, mas não vou me arrepender.
mesmo sem poder, eu vou tentar esconder, sem retornar naquilo tudo que me fez passar. Espero que colocando palavras eu sinto que existe em mim. Demores esperançados de chão e derradas ao seu fim. Não espero nenhuma palavra, porque nenhuma foi o tempo todo. Sabe, pensa bem, não confuso da sujo. Mesmo sem poder, eu vou tentar esconder, sem retornar naquilo tudo que me fez passar. Mas não vou me arrepender, não vou voltar atrás, não vou jogar seu jogo. Não, não, não vou me arrepender, não vou voltar atrás, não vou jogar seu jogo. Não, onde já tinha fotografia? Quem sabe eles ouçam a sua oração. Abra seu focão e mata os fogos, mas eu não vou. Joga seu jogo e será nosso. Não deverei ter longe mais uma medida pra nunca mais ver seu rosto. Eu te dou em busca da paz. Seu sorriso é um desprezo, mas não espero ver você sorrir. Quanto motivo não poder ficar gravado isso aqui. Pra um sentimento que for. Tocar em outro estado é outra, vibe totalmente diferente. Lá a galera meio que curtiu pra caramba a gente e foi tipo assim, foi um marco na banda, na vida da banda. É, porque tipo, a gente nem era conhecido no estado e tal, né? Novo, e a gente foi muito bem recebido pelo pessoal de lá. E tipo, não era um evento assim conhecido tal da região e... Foi muito legal a gente ter tocado lá. Igual o Vinícius falou, ter tocado em outro estado já é uma recompensa muito grande. Botei as suas palavras pra você, guarde pra quando e tivemos ações. Somos inimigos diferentes. Não existe competição entre ninguém. O mundo não entra de zona, me assusta. Não pegue fora, seu caso não existe. A gente te incomoda, isso é normal. Mas eu perco meu tempo com quem quer me entender. Não! Yeah, yeah. Ninguém pode ser o par pra quem são vocês. Mais uma vez, quando eu vi na sua cara a sensação de perder outra vez. Mantém as suas palavras pra você, bate pra quando existimos ações. E somos inimigos diferentes. Não existe competição entre nós. E é sobre você que é vida. Mas não espero menos que nós de você. E eu deveria ver muito e deveria assim. Então me faça um favor, saia de perto de mim. Vocês são só uma piada ruim e somos nós que fomos de novo.
mais curto, eu acho que foi que é a primeira, que ela foi muito trabalhada no decorrer da banda. Ela teve várias fases e que... Não? Não. Sei lá, cada música, cara. Eu prefiro a Animals, eu acho mais legal. Cada música tem um marco diferente pra cada um da banda. Eu gosto de Mickey Armstrong pra nada. É muito diferente, é muito legal. Era muito boa de tocar. A arte é de tudo mais completa. Cada um gosta de uma. Cada um gosta de uma. Não tem isso. Tipo, vai saindo... Cada música que sai é a melhor. Cada música mostra um pouquinho do que a gente musicalmente falando, sim. Já pretendemos lançar material esse ano, um CD com umas 10 músicas por aí. E para você poder tá ouvindo, e que nosso sentimento vai estar nessas músicas, e é isso aí.